Boa tarde a todos. O Sindicato da Indústria da Construção do Estado de Alagoas dá início hoje ao Construção Competitiva, um evento inédito no nosso estado e que chega com uma proposta inovadora para quem quer promover mudança na sua organização ou na sua carreira profissional. A partir de hoje, neste ambiente disruptivo, os participantes poderão interagir com painelistas e profissionais com interesse em inovação, mudança de mindset e tendências na era digital. O Construção Competitiva é uma realização do Sinduscom com co-realização do SEBRAE Alagoas, Federação das Indústrias do Estado de Alagoas e Fórum Norte e Nordeste da Indústria da Construção, e conta com o apoio da ADEME e Copercom. Para dar início ao evento, vamos assistir agora a um vídeo do presidente da ADEME, Gilson Uchoa, que não pôde estar presente aqui. Pessoal, começa hoje um evento muito interessante, muito importante, que está sendo realizado pelo Sinduscom, com o apoio também da ADEME, que vai do dia 24 ao dia 26, e são palestras muito importantes para todo o nosso setor, que eu aconselho e convido a todos para participarem. O evento está com profissionais muito competentes, dando informações muito boas para que a gente consiga cada vez mais se colocar melhor no cenário competitivo e no setor imobiliário da construção civil em geral. Passo a palavra agora para o presidente do Fórum Norte e Nordeste da Indústria da Construção, Marcos Holanda. Boa noite, minha gente. Eu quero aqui, em nome do Fórum Norte e Nordeste, agradecer demais estar participando junto aqui com o Sinduscom nessa grande realização que o sindicato vem fazendo, e dizer o seguinte, que nesse circuito que a gente fez aqui rapidamente, a gente se sentiu, eu entrei com 60 anos e já vou sair com 30, né? Então, essa energia que vocês me passaram, mostra assim, que vocês estão dentro da modernidade, dentro do futuro. E a minha alegria que eu tenho aqui, junto do meu querido presidente Alfredo e de Zezinho, que representa a federação, é saber que essa vanguarda, que esse avanço, que essa onda que vocês estão surfando é a onda do futuro. Então, assim, para mim é uma gratificação enorme, essa oportunidade que a gente está tendo de ter esse encontro com vocês. Parabéns, sucesso. Isso é que vai demarcar um mundo novo, e mostrando que o Sinduscom Alagoas está sempre presente e sempre dando essas oportunidades que a gente está tendo aqui nesse momento. Parabéns a todos aí, sucesso. Passo a palavra agora para o presidente do Conselho Deliberativo do SEBRAE e vice-presidente da Federação das Indústrias do Estado de Alagoas, senhor José Nogueira. Boa tarde a todos. É com muita satisfação que estou aqui na abertura desse evento tão importante, principalmente por momentos atuais, para a mudança aí que o mundo está caminhando. É um evento, esse evento Construção Competitiva, eu acho que isso é um desafio para o nosso setor muito grande, porque nós temos que entrar nessa era, nós temos que ser mais competitivos, nós temos que evoluir muito. E esse evento, como faz parte, também estou aqui com o SEBRAE, queria dizer que o SEBRAE tem muita honra de participar com vocês desse evento, parabenizá-los pelo evento, que esse evento faz parte da Semana Global do Empreendedorismo, e que é um evento mundial. O SEBRAE, já no Brasil, quem faz esse evento no Brasil é o SEBRAE, mas é um evento mundial. Só vocês terem a noção, nos últimos 3 anos, foi em torno de 2,5 milhões de pessoas que foram participaram desses eventos no Brasil. Então, talvez seja o maior evento, se não for o maior do mundo, em termos de participação de pessoas. Então,
que os senhores tenham um bom evento, que traga muitas coisas boas pelo nível dos palestrantes, nível das discussões. Eu já vi que vai ser extraordinário, eu acho que é uma coisa única até hoje em Alagoas com esse nível de discussão, principalmente com esse tema, e que todos tenham um bom evento. Obrigado. E para também dar as boas-vindas e abrir oficialmente o Construção Competitiva, convido o presidente do Sinduscom Alagoas, Alfredo Breda. Boa tarde, boa noite, quer dizer, é boa tarde e boa noite. Marcos foi boa tarde, Zezinho boa noite, né? Foi o inverso. Então pronto, boa noite a todos, boa tarde a todos. Está aberto o evento, boas-vindas, não é isso? Pronto, acabou. Brincadeira. É, eu quero só parabenizar, na verdade, a equipe do Sinduscom, que montou esse palco, está maravilhoso. Iris, Maísa, Thaisa, toda a turma aqui do Sinduscom que vem preparando isso com muito carinho. Fiquei impressionado aí com as startups que aqui estão, quer dizer, dando volta aqui, não conhecia. E fiquei assim muito, muito feliz, muito satisfeito com o que encontramos aqui. E já vou começar, já concluído o evento, eu já vou levar alguma coisa dessas startups para dentro da minha empresa. E recomendo a todos que têm possibilidade. Recomendo a todos que têm essa possibilidade, essa oportunidade, que também o façam, porque eu vi coisas boas num momento muito rápido. Imagina se a gente tiver um pouquinho de tempo para ouvir um pouco mais de explicações das pessoas. Então, eu estou muito assim, muito feliz, muito satisfeito. Parabéns a todos. Palestrante aqui, a gente vai começar com o Ego. Então, Ego, Max, aí, não sei, o resto do nome eu não sei, mas vai começar com a Construção Competitiva. E vamos ter diversas palestras interessantes, importantes para o nosso setor. Está aqui o Ralfinho também, que faz um belo trabalho também com a startup. Obrigado pelo apoio que você tem dado aqui, nos deu aqui ao Sinduscom. Você também advém do setor da construção, sua família toda, então é importante ter você aqui com a gente. E é importante ter todos vocês aqui. Cada um de vocês é importante e essencial para que o Sinduscom possa apoiar o setor da construção e as startups. Então, um grande sucesso ao evento, parabéns a todos e vamos em frente. Aberto o evento. E vamos dar início agora com a palestra Construção Competitiva, Startups, quais os seus papéis? Com o consultor Egon Daxbacher. Oi. Obrigado, Alfredo, pelas palavras. Queria agradecer mais uma vez a Iris, mais uma vez, porque é uma confiança que já vem se estabelecendo. Eu tive o prazer de estar aqui no ano passado, encerrando o Mind Construction. E foi uma coisa curiosa, conversando quando a Iris me contactou para o Construção Competitiva. A dificuldade, ou talvez o maior desafio, era como chegar no nível do evento do ano passado. O evento do ano passado foi um evento absolutamente marcante e eu já participei de diversos eventos e ele foi um evento realmente diferenciado. E, de novo, a Iris e a equipe do Sinduscom Alagoas se superando. Alagoas, eu tenho uma relação com o Maceió, com Alagoas, bastante curiosa, porque sempre me acolheu em todos os momentos de virada da minha empresa, quando eu saí do mercado executivo, comecei a vida acadêmica, quando eu resolvi me tornar empreendedor, de novo Maceió me abraçando. Minha esposa que não pode gostar muito da ideia de eu ficar falando muito de Maceió, não, porque ela está bem em Recife e não quer sair de lá. Mas o fato é uma terra abençoada e uma das coisas que caracteriza a parte de uma terra ser abençoada são as pessoas. A forma com que as pessoas interagem, a forma com que as pessoas acolhem quem vem de fora. E isso é algo que eu tenho que ressaltar. Não é puxa-saquismo, não é nenhum tipo de jogar flores ao vento. O fato é, nós hoje vamos falar sobre startups.
E por que isto? Primeiro porque eu só falo daquilo que eu pretensamente tenho algum pouco de conhecimento. Já de um ano e meio eu comecei a empreender justamente na área de startups. Eu não sou dono de uma startup, mas eu juntei a experiência que eu tive executiva de mais de 30 anos com o fato de que eu trabalhava muito próximo do ecossistema de startups do Porto Digital. E aí eu resolvi fazer uma coisa. Ao entender o potencial do ecossistema de startups brasileiro, eu comecei a colocar como missão para a minha empresa unir os dois mundos. Aqui fica um recado aos empresários. Senhores, dá para ganhar muito dinheiro com as startups. As startups, elas mudaram o perfil dela, seja no ponto de vista de prontidão tecnológica, seja do ponto de vista de maturidade empresarial. O pessoal que está hoje nas startups está para fazer negócios. Não está para fazer experimento, não está para fazer protótipo. Mudou radicalmente o perfil. E uma coisa curiosa, mudou o perfil de idade. Antigamente a gente tinha uma presença muito forte da juventude, ainda é um traço forte, mas nos últimos anos a faixa que vai entre 35 e 59 anos, fundadores de startup, cresceu absurdamente. E aí aparece quanto o lado das grandes corporações, de que tem um casamento extremamente frutífero, extremamente lucrativo para ambos. E mais, a gente também vai tentar fazer um debate com startups que foram convidadas, que estão aqui, mais a Stent, que também está aqui. Falei certo, Ralf Stent? Mais a Stent, que também está aqui, como o Alfredo colocou, é um colaborador já bastante ligado à casa. Enfim, quem sou eu, para quem não me conhece? Eu tenho uma vida acadêmica, eu sou doutorando no Centro de Informática da Universidade Federal de Pernambuco, na área de Ciência da Computação. Depois de 20 anos, eu resolvi voltar para a escola. Foi bem curioso. Já estou para a hora da metade do caminho, mas eu tive mestrado e a graduação em administração no IAG PUC do Rio de Janeiro. Acho que já deu para perceber pelo esse meu sotaque puro nordestino, que eu nasci no Rio, né? Eu fiz CEFET e eu também tenho certificação da área de projetos. Do ponto de vista acadêmico, fui professor do COPEAD no Rio, do IAG, e hoje dou aula no IEL, inclusive no IEL Alagoas, na César School, na Fundação Getúlio Vargas e na Universidade Estadual de Pernambuco. Eu tive uma vida profissional pregressa, eu trabalhei 10 anos na Petrobras, enlouqueci, pedi demissão, era concursado, pedi demissão, minha mãe diz que eu tropecei e bati a cabeça na parede, fiquei maluco e pedi demissão. Pedi demissão, resolvi ir para outros, queria ver outras formas de pensar, outras formas de trabalhar, não me arrependo em nenhum minuto sequer, fui para a área de consultoria, trabalhei 7 anos em consultoria, depois fui para a Fiat Chrysler, fiquei 10 anos na Fiat Chrysler, que foi quando eu vim para o Nordeste. Fui para Pernambuco para montar o Centro de Pesquisa e Desenvolvimento e de Inovação da Fiat Chrysler em Pernambuco. Depois, Paulo Câmara me convidou para ser membro do Conselho Superior da Fundação de Amparo à Ciência e Tecnologia, a FACEP. Passei 3 anos na FACEP e, nos últimos 2 anos, me dediquei a cuidar do meu empreendimento, da minha empresa, que é a Digidax, que é uma Tech Hunter. Similar aos Red Hunters, que procuram pessoas, eu procuro tecnologia. Então, se a sua empresa está precisando de uma solução que dentro dos seus fornecedores usuais você não consegue encontrar, me chama, que eu vou encontrar a um preço muito mais barato e com uma tecnologia que vai casar exatamente para o que você está precisando. Esse é o papel, é o que eu estou fazendo há 2 anos. Por enquanto, está indo bem. Né? Consegui sobreviver, pessoa física e pessoa jurídica, à pandemia e estou seguindo. Né? Bom. Vamos falar, primeira coisa, uma parte, como eu disse, eu tenho uma vida acadêmica, então não poderia fugir a isso. Vamos falar um pouquinho de uma definição. Né? O que é uma startup? É uma organização empreendedora, então tem que ter algum maluco ou alguma maluca que resolve chutar o balde e dizer, vou empreender. Via de regra, isso é algo que qualquer empreendedor faz, não necessariamente de uma startup. Mas o que vem depois? Ele é emergente, ele tem um alto potencial de crescimento e ele procura um modelo de negócios que ele possa crescer muito rápido. Normalmente tem um viés tecnológico e por um motivo muito simples. Hoje tudo tem a ver com tecnologia.
E uma coisa importante que a gente não pode esquecer, normalmente a gente associa tecnologia ao celular, como a Carla gentilmente vai levantar ele. Todo mundo associa tecnologia a isso. A roda foi tecnologia, o fogo foi tecnologia, os automóveis foram tecnologia, o cálculo estrutural na obra foi tecnologia. Tudo que é aplicação da ciência para o bem prático é uma tecnologia. E como que afeta a nossa vida, para o bem e para o mal. Bom, essa é a definição que eu mais gosto do Steve Blank, até porque eu sou fã desse cara, já um senhor de... para mais de 70 anos, só para vocês e as senhoras terem ideia, o Elon Musk foi estagiário do Steve Blank e fala desse cara até hoje. E realmente ouvi ele, eu escutei ele falar um mês atrás, rejuvenescedor. Bom, 20 de agosto, 24 de agosto de 2020, matéria no Estadão sobre startups. A bandeira do Brasil ali tremulando não é à toa. Só nos últimos 12 meses, ou seja, de agosto de 2019 até agosto de 2020, os contratos, ou seja, grana que vai e que vem de um lado para o outro, entre startups e empresas grandes, foram 1.635 companhias fazendo negócios com startups. Não é mais uma exceção, não é mais um animal raro. Startup faz parte do ecossistema econômico das cadeias produtivas no Brasil. São mais de 1.600 empresas fazendo negócios com startups. Mas não para por aí. De 2016 para cá, ou seja, mais ou menos entre 4 e 5 anos, foram mais de R$1 bilhão de grana que foi trocou de um lado para o outro. O mais curioso, e esse é o número que eu mais gosto, é que desse 1 bilhão, 540 milhões foram prestação de serviços. Os outros 450, 460 foi aporte de dinheiro que a empresa resolveu apostar. Então, eu sou um empresário e aposto nesse tento, então eu boto uma grana nesse tento que eu acho que eles vão arrebentar a boca do balão, ser extremamente produtivos. Não é a maioria. A maioria é eu, empresa constituída já de 10, 20, 30 anos, estou contratando a Stent, porque a Stent tem algo que os meus fornecedores não têm. E aqui tem um outro detalhe que um contratante que contratou a Digidax falou para mim quando ele veio me contratar, porque às vezes eu faço sincericídio, né? Eu tenho uma relação de tanta sinceridade que eu acabo me suicidando. E eu virei para esse meu contratante, para esse meu cliente e falei, mas vem cá, eu não entendo por que você está me contratando. Você tem um catálogo de fornecedores gigantesco. E aí ele me falou duas coisas. É verdade. E os meus concorrentes também. Aquilo bateu. E a segunda coisa que ele falou, eu estou atrás do que está debaixo da água do iceberg. Eu não quero ver a ponta do iceberg. A ponta do iceberg, todos os meus concorrentes estão vendo. Eu quero ver o que está abaixo. Eu quero ver aquilo que o meu concorrente não viu, que eu vou contratar e eu vou conseguir ou ganhar mais dinheiro, ou ter um custo menor, ou satisfazer o meu cliente de uma maneira mais eficiente, mais eficaz. Aquilo nunca mais saiu da minha cabeça. E foi o que deveria ser eu, como argumento de venda, a dizer ao meu cliente, não o meu cliente a dizer para mim. Mas aquilo ficou marcado. O fato é, nós temos uma realidade econômica e na qual as startups fazem parte das diversas cadeias produtivas. Tanto é que uma das associações brasileiras, tem várias, tem mais de 5, pelo menos, que eu consigo enumerar e listar aqui para os senhores e senhoras, tem mais de 5 associações brasileiras de startups, Startup CE, 100 Startup, Open Innovation. Uma delas, que é a do Open Innovation, ele faz um ranking já de startups de indústria, startups de financeiras, de marketing, de RH, de educação, de advocacia, de logística, de automóveis. Tem um grupo, ou seja, já tem tanta startup que eles conseguiram categorizar como se fosse o Departamento de Economia do IBGE. O interessante é que tem um grupo chamado Construtex,
que são exatamente as startups voltadas, direcionadas para a área da construção civil. E não são poucas. Uma busca, foi uma busca muito simples, muito preliminar do que normalmente eu faço quando estou em algum projeto. Eu peguei uma base de dados de startups e rodei a palavra construção civil. Veio 154. Vem muito lixo, vem muita coisa incipiente, mas numa varredura rápida, eu peguei as 20 primeiras e consegui ver 12 coisas interessantes. Soluções, isso aqui são startups de verdade, não, algumas já vêm com nome, outras eu preferi não trazer o nome, mas o fato é, gestão remota de obras, plataformas de cotação de preços, marketplace de produtos e serviços, inspeção e gestão de ativos, realidade aumentada para você poder ver as interferências antes que a interferência se materialize na tua obra, plataforma de integração entre lojistas e consumidores, gestão de equipamentos industriais para foco em manutenção, sistema de designs interiores aí mais voltado para a parte de arquitetura. Isso eu gastei 5 minutos. Gastei um pouquinho mais, mas não passou de meia hora. Foi uma rápida consulta, sem nenhum tipo de tecnologia, sem nenhum tipo de metodologia, melhor falando. Foi só para ver aonde eu estava me metendo. Afinal de contas, eu não sou da área de construção civil. Eu queria entender o que, que era esse ambiente. 154 startups. Agora, e que tipo de startups nós estamos falando? Eu trouxe 2 depoimentos. Eu trouxe uma startup de Santa Catarina. Ela tem uma solução de planejamento e controle da produção numa fábrica de artefatos de cimento, blocos de cimento, né? E aí, senta. Eu acho que é você ali, Rafa. Vamos dar uma olhada aqui. Vira apanhado. Está apanhando. Cadê o mouse? Você consegue tocar aqui para ele? Sim. O play? É. Esse aqui. Está fugindo? Tá. Só um minuto, pessoal. Está dando uma fugida aqui o mouse. É. Já está é com volume baixo. É sempre uma oportunidade de estar apresentando, falando um pouco para vocês da nossa startup Acus Soluções. Meu nome é Márcio Mendes, eu sou um engenheiro mecânico, atuei por mais de 20 anos aí em indústrias metal mecânica, como gerente de área de projetos, fabricação, desenvolvimento de produtos, fornecedores, enfim, diversas áreas de engenharia. Em paralelo a esse período, eu me dediquei à programação. Não é minha área de formação, mas iniciei aí o desenvolvimento de integrações entre plataformas de CAD e sistemas de ERP. Por volta de 2015, então, eu iniciei o projeto de formação da Cubus. 2016, então, eu saí da última empresa com a qual eu estava trabalhando como engenheiro e fundei a Cubus Soluções. A Cubus Soluções, ela, atualmente, nós temos 3 grandes áreas de atuação. A primeira voltada para NR12, ou seja, a área de engenharia de segurança de máquinas e equipamentos. Como segunda área, a integração entre plataformas CAD e sistemas ERP. E uma terceira área, que é a indústria 4.0, ou seja, soluções web que visam realizar toda a parte de programação, controle, apontamento de máquinas em chão de fábrica, através de um computador, acessando um navegador, ou um smartphone, ou um tablet, é possível que um programador de produção verifique como estão as suas máquinas em chão de fábrica, o que estão produzindo e alterar a sua programação também. Tudo isso em tempo real. Temos aplicações rodando, inclusive, na área de indústrias, de artefatos de cimento. Além de falar um pouco de mim, de falar da Cubus,
o Elon, ele solicitou que eu falasse também um pouco sobre o que é ser uma startup. Eu poderia dizer para vocês que eu gostei muito dessa parte. Atuei como engenheiro, empresa que me deu aí uma boa experiência, mas trabalhar em uma startup, ter a minha própria empresa, trabalhar com liberdade, é um desafio. O mercado não é fácil, mas estamos trabalhando forte aí, com um ritmo de crescimento considerável. Nossa equipe é formada em 4 programadores, e isso é o que nos dá uma grande velocidade, ou seja, a nossa conversa é direta, é o dia a dia, são as decisões que são tomadas no dia a dia. E além disso, eu diria que um outro grande fator aí relacionado às startups é relativamente menor custo, uma vez que a nossa estrutura é muito pequena. Talvez não tenhamos a mesma envergadura, o mesmo porte de recursos financeiros como algumas empresas de médio ou de maior porte, mas eu acho que para o nosso tamanho nós estamos realizando investimentos frequentemente, substituindo hardware e investindo em software também, a Cubo se mantém atualizada. E por fim, eu gostaria de comentar com vocês sobre essa questão de tecnologia. Se me permite um conselho, uma sugestão, não deixe uma distância muito grande em relação à tecnologia. Automatize seus processos, sejam eles de chão de fábrica, sejam eles os seus processos administrativos ou burocráticos. Quanto maior essa distância que se vai deixando, maior será o custo lá no final. E quem se manter atualizado tecnologicamente é o que vai sobreviver. Mercado globalizado, custos cada vez mais acirrados, nível de qualidade sendo cada vez mais exigido pelos clientes. Então, e a tecnologia está aí para automatizar essa parte burocrática e para trazer resultados às empresas. Espero que tenham gostado dessa apresentação, dessa nossa conversa, e estarei à disposição. Muito obrigado. O Márcio Bruzo é interessante, ele foi profissional durante 20 anos numa empresa, na mesma empresa. Ele começou a despertar nele o interesse de tecnologia por conta própria, não é a formação dele. De repente ele se viu com a possibilidade de montar uma empresa, ele montou uma empresa, isso depois já de um longo tempo de carreira dentro da empresa que ele trabalhava. Agora vamos ver uma outra pessoa que é, não diria que é o oposto, mas muito mais jovem, vem de uma família da indústria e que também está inserido nesse meio, ao invés de seguir na empresa que era da família, como seria tradicionalmente. Você me ajuda, por favor? Olá, meu nome é Ralf Vasco, eu sou engenheiro civil e CEO do Istente, uma plataforma de gerenciamento de obras, onde focamos pela informação estar girando sempre na mão de quem precisa. Começamos o Istente em 2014 e percebemos a grande necessidade, né, das construtoras fazerem todo o acompanhamento de obra. Inicialmente focamos em qualidade, né, a gente mudou um pouco a gestão da qualidade das obras, mas depois migramos para a informação. Então hoje a gente tem um controle muito melhor do que a obra passa de um para outro usuário através do sistema e não no WhatsApp, né, que era que a gente via muito antes. O nosso principal desafio, inicialmente, foi acreditar fazer com que as construtoras acreditassem na gente. Então, meu pai é construtor e ele sempre disse para mim que ele não quer ser cobaia. Então, a gente pegou esse aprendizado e levou para o Istente formas de mostrar aos construtores que eles não estavam sendo cobaias.
Isso até hoje, né, a gente tem essa dificuldade. Claro, quanto mais tempo passando dentro do mercado, mais a gente tem autoridade para poder fechar mais rápido. Então, a gente saiu de um ciclo de fechamento de 4 meses, hoje a gente já tem 2 meses, em alguns casos, algumas semanas, para fazer o fechamento. Fora isso, né, a dificuldade das construtoras de mudar a mentalidade foi um grande desafio também, porque elas têm lá o formato delas, há 10 anos funciona assim, e não queriam mudar do papel para um sistema. Tanto que a gente sempre fala que o nosso principal concorrente hoje é o papel e a caneta, não os sistemas parecidos com os nossos, porque na hora que a construtora tem interesse, né, de mudar o sistema dela de gestão, já é meio caminho andado, e aí a gente vai brigar com algumas melhorias, alguns preços, de diferente com os nossos concorrentes diretos. Mas a mentalidade, sim, é a grande parte inicial de dificuldade. As construtoras muito grandes, elas têm uma mentalidade também de fazer elas mesmas, né? Então, a gente tem alguns casos de construtoras que não fecham com a gente para poder montar um sistema próprio, gastar muito mais. A gente tenta mostrar isso para eles, mas nem sempre a gente consegue. E aí acaba que, depois de 1 ano, 2, já aconteceu de a construtora vir falar com a gente já está muito melhor. E ela está lá rodando no projeto próprio, tentando fazer o sistema, né? E a gente, aí sim a gente consegue fechar. É muito do mercado de Open Innovation, né? Então a gente está vendo cada vez mais as empresas estão tendo uma inovação um pouco acentuada, né? E isso eu entendo que é transitório. O grande ponto que a gente tem desafio hoje é fazer com que o mercado veja a necessidade. Então os nossos esforços são para os clientes exigirem que as construtoras usem. Então, alguns clientes de obras menores já passam a exigir, mas os clientes de obras grandes, né, que é um apartamento, uma casa de um condomínio, não tem esse poder ainda. É um trabalho constante, a gente vai conseguir chegar lá. Mas é um desafio que a gente tem visto, né, que faz sentido, porque cada vez mais o cliente vai ter um serviço melhor para ele. Então, desde sair, né, de uma obra que ele não sabe de nada, que acontece demais, aí ele recebeu um e-mail mensal, como é que está a obra, dizer os pontos principais que avançou. Essa mentalidade a gente está trazendo para os construtores. E aí, mais uma vez, né, o grande desafio da gente é trazer para o mundo da construção a tecnologia. A gente sabe que é um dos mercados mais atrasados, mas cada vez mais a gente consegue trazer tanto em materiais, né, novos, como em processo. A gente foca em processos no instante, mas a inovação, ela é como uma abelhinha, né? Ela vai picando você em vários pontos até você estar totalmente inovando. Né? A gente tem visto bastante movimentações dos sindicatos, né? dos grupos, para poder movimentar a inovação das construtoras, e já está chegando num ponto sem retorno. Né? Isso é bem bacana. Então é isso, o Stente vem trazendo inovação para a construção, mas ainda faltamos bastante caminho a andar. Um abraço. É interessante. Ok, por favor, senhores, eu cortei aqui. Né? Vamos lá. E se o Márcio estiver vendo pelo YouTube, também as palmas para ele. O fato é, tem uma coisa curiosa, vou entregar a minha idade. Eu me lembro que apareceu uma empresa em São Paulo, se não me engano, chamada Método. Isso tem uns 30 anos atrás. Trabalhou com a Método? E foi uma revolução. E não tinha tecnologia. Era uma inovação, mas era uma inovação na forma de trabalhar. Eles prometiam 20% a menos de desperdício de obra, de material, de refugo. E durou anos o impacto que a Método. Eu acredito que hoje todas as empresas, de alguma forma, na área de construção civil, têm um pouquinho daquele DNA que estava lá. Agora, aqui as startups deram depoimento, um bem feliz, o outro ainda tentando chegar na felicidade dele. Mas tem algumas coisas que agora eu começo a falar mais voltado para quem contrata startup, para as grandes empresas, para as construtoras. Que é, quando a gente está falando de por que a maioria das corporações tem dificuldade de investir em inovação. Tem um cara super fera, que é o Clayton Christensen, recomendo, que ele cita alguns. Primeiro, existe uma aversão aos riscos.
Durante anos e anos, aquele modelo deu resultado. E deu resultado de crescimento. Então, existe uma versão natural. Nós, seres humanos, temos aversão a risco. Nós enfrentamos o risco com uma dose de esforço, de coragem, de vontade, mas o risco é algo natural. Então, startup, você achar que teu cliente não gosta de risco e por isso você se acomoda, está na profissão errada. Teu cliente é um cliente avesso a risco, como todos nós. Você tem que entender isso. Segundo, ele não gosta de ter o nome dele associado a fracasso. Às vezes, ele não se importa nem tanto com dinheiro, mas é com a marca, a imagem da empresa dele associado a um experimento. Depois, está todo mundo preocupado com curto prazo. Você tem que tentar, de alguma forma, mostrar que aquilo que você está trazendo tem uma solução de médio prazo, mas também atende alguma dor de curto prazo dele. E os mercados ainda são, no Brasil, muito incipientes para conseguir... Eu costumo dizer que startup que dá certo no Brasil seria multimilionário nos Estados Unidos, porque lá tudo é mais fácil, porque lá tem dinheiro sobrando. Bom, eu gosto de falar um pouquinho de inovação, porque inovação, para mim, está muito associada a sucesso comercial. Por quê? Porque inovação é transformar conhecimento em dinheiro. Senão a gente está falando de criatividade. Porque senão a gente está falando de invenção, que é transformar dinheiro em ideias. Eu ponho o dinheiro na mão do inventor para ele me sair com ideias. Mas a inovação é transformar ideias em dinheiro. É uma aplicação prática, é algo que vai reduzir meu custo, que vai aumentar meu faturamento ou que vai trazer mais clientes ou deixar os meus clientes mais satisfeitos. E, finalmente, isso é algo super importante. O Ralph falou que tem empresa que está há 10 anos tentando desenvolver uma solução. Nesse ponto, a gente tem que lembrar que cada um está no seu quadrado. E que a gente, nesse mundo de tanta possibilidade, de tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo, em que as comunicações tornaram o mundo uma vila, só tem um jeito da gente avançar em rede. É em parceria, é abrindo aquilo que eu não é o, aquilo que eu não sou o principal para outras empresas. Então, a mim não faz muito sentido uma construtora estar desenvolvendo internamente um sistema de gestão, um sistema de apontamento, uma realidade virtual. Ela tem que estar cada vez mais se aprimorando a fazer boas construções. Bons prédios, boas casas, boas pontes, boas barragens, boas usinas, o que for. Esse é o negócio dele. Eu não sou um fã inveterado de terceirização, quarteirização, quinteirização, mas eu realmente acredito que você tem que ter foco naquilo que vai ser bom. E deixar para outras pessoas que são boas naquilo, as outras áreas. Então, se a gente tem um pessoal... Uma moçada de um lado, uma não tão moçada do outro, boa, desenvolvendo soluções que vão fazer com que o meu negócio opere melhor, vamos trabalhar em rede com eles. Porque eu consigo diminuir meu risco, eu não associo a minha marca a nenhum tipo de experimento fracassado, são eles que estão lá se arriscando nos nossos lugares, do ponto de vista de um cliente. E o fato é, eu trouxe aqui, é o último vídeo que eu trouxe, é um depoimento do lado do cliente. Do lado de uma empresa que tem décadas em Pernambuco, que é a Concrepox, ela tem uma divisão, que é a Concrepox Artefatos, e que está trabalhando com startup. E aí eu queria ver se... Eu já nem me atrevo. Eu acho que... Bom, pessoal, boa tarde. Estou no Sinduscon de Alagoas. Muito bacana o interesse por assuntos de envolvimento de tecnologia na construção civil. Eu me considero a pessoa altamente engajada no assunto e no tema, e para mim é uma honra ser lembrada por Egon para falar sobre esse assunto. Bom, eu sou o CEO da Concrepox Artefatos, uma indústria que faz parte de um grupo de engenharia, como se fosse há 40 anos em Pernambuco, e a nossa missão, junto a essa indústria de artefatos, foi trazer inovação para a construção. Né? Então, assim, a gente, o primeiro passo foi entender como funcionava esse ambiente de fabricação de artefatos num ambiente de tecnologia, num ambiente de automação, para trazer o que tinha de mais moderno nesse segmento.
E desde então, que isso foi em 2012, até uma fase prévia a esse boom que nós estamos vivendo atualmente, de falar sobre tecnologia e inovação, a gente percorreu esse processo aí de crises, né, da construção civil ao longo desse tempo, de 2014 até 2019, 2020, novamente com a pandemia, de forma menos desafiadora, por ter justamente ter criado esse comportamento de startup dentro de uma indústria, dentro de uma empresa tradicional, né? Então, assim, é questão de redução de funcionários, de processos ágeis dentro de uma empresa tradicional consolidada. E nesse processo de desenvolvimento de projetos, né, de processo de transformar artefatos em soluções urbanas, eu não vejo outra forma que não seja estar criando grupos de empresas para gerarem soluções, né? E nesse processo a gente tanto entrou em contato com empresas mais consolidadas no mercado, que tem marca, tem indústria de muitos anos, como a gente também entrou em contato com startups para desenvolver essa parceria de distribuição de soluções de kits urbanos para o mercado. E é curioso porque é muito diferente trabalhar com startup e trabalhar com a indústria convencional. Quais são as vantagens de trabalhar com a startup? Primeiro, o dono, né, ele tem um poder de decisão e ele está na ponta, então, obviamente, todo o processo se torna muito mais rápido. Então, assim, se o objetivo da gente era incrementar o portfólio, obviamente, não ter que passar por uma burocracia de uma empresa tradicional e já ir direto na pessoa que manda, a gente conseguiu, através de convencimento, através de desenvolvimento, através de parceria, incrementar mais de 10 produtos com uma única indústria startup, numa velocidade que eu demoraria provavelmente 10 vezes mais tempo numa indústria tradicional, né? Então, assim, esse foi um grande ponto, assim, uma grande vantagem de estar associada a empresas como startups. Desvantagem, o que eu vejo é que realmente são pessoas mais sobrecarregadas pelo fato de ter muitas funções e, assim, algumas vezes o comercial fica afetado porque a pessoa está dando conta do desenvolvimento, enfim. Mas, assim, essa ideia de ter empresas que estão voltadas para inovação, tecnologia, novos produtos, com a grande empresa, né, tradicional, é absolutamente fantástico para acelerar o desenvolvimento de novos negócios. Então, assim, eu visto a camisa de empresa tradicional, eu visto a camisa de centro de inovação através dessas startups e visto a camisa de propriamente startup com relação a outras grandes empresas. Então, essa, em suma, a grande vantagem é a velocidade e o defeito é essa concentração em uma única pessoa. É isso. Muito obrigado aí. É bem legal, eu conheço o trabalho que a Concrepox está fazendo lá em Pernambuco já há muito tempo, não só em Pernambuco, mas também fora de Pernambuco. Foram eles que restauraram o Cristo Redentor alguns anos atrás. E é interessante a pegada da Renata, especificamente com a Artefatos, em atrair as startups para trabalhar com ela, ao ponto dela se considerar uma startup, ainda que não seja classicamente, mas ela incorporou esse espírito ao trabalhar com as startups. Ficou uma crítica aqui, né, startup, do fato da sobrecarga que as pessoas têm justamente para as equipes serem tão enxutas. Bom, onde é que eu acho essas startups? Como é que eu entro em contato? Legal, Ego, a gente passou pela importância das startups na economia. Nós vimos a visão das startups, estamos vendo que não é mais uma coisa simplesmente de um grupo de delirantes querendo provar alguma coisa, realmente é algo profissional, com valor, com maturidade. Vimos que tem empresas que já estão fazendo isso, inclusive na área de construção civil. Onde é que eu encontro elas? Existem diversos portais, diversos marketplaces no Brasil. Startup SE, ABS, Associação Brasileira de Startups, 100 Innovation, Open Innovation, tem várias bases. O problema, inclusive, acabou de ser lançado pelo Porto Digital e pela Dedper, em Pernambuco, o ecossistema.pe, que também tem essa pegada. O problema
é que elas acabam se perdendo no meio de uma selva, que você não sabe que startup você vai alcançar, quem é que você vai falar, qual é o nível de maturidade que aquela empresa tem. E aí você começa a cair naquele mesmo problema de não ser o teu foco. Teu foco é construir, teu foco é empreender, teu foco é vender. E aí você está perdendo um tempo danado tentando localizar uma agulha no palheiro ou uma planta, uma árvore dentro de uma floresta. É que, na verdade, aí precisa trabalhar em rede e trabalhar com método. Ou seja, tem toda uma sequência de etapas para você poder chegar a uma startup ou um grupo de startups que pode ajudar efetivamente o seu problema. Isso é uma metodologia já testada, já em vários clientes, já em vários projetos, que primeiro é entender o que é a dor do teu cliente, alinhar a expectativa, fazer um ajuste fino, posteriormente sair procurando, não só em uma base de dados, mas, por exemplo, na Digidax nós temos uma curadoria que junta mais de 5 mil startups. Mais de 5 mil startups. Só Brasil. Não tem nenhuma startup lá de fora. É só Brasil. E aí, obviamente, tem algumas ferramentas por trás de mineração de dados, de programação em linguagem natural, de você sair procurando se você quer cálculo estrutural, se você quer elemento construtivo, se você quer cimento armado, enfim, quais as palavras-chave para você chegar ao tipo de problema que você está vivenciando. Depois entra o que eu chamo de inteligência humana, o IH. Todo mundo fala do IA, né? Tem o IH, tão importante quanto a inteligência artificial. É uma pessoa com experiência, saber analisar toda aquela triagem de startups que aparecem numa mineração de dados para poder separar joio do trigo. Para isso, eu normalmente uso duas escalas. Uma chamada IRL e a outra chamada TRL. A IRL é a Investment Readiness Level, que é o nível de prontidão do investimento, e a TRL é a Technology Readiness Level, que é o nível de prontidão tecnológica. Que basicamente dizem uma coisa para a grande empresa. Aquela startup que você está contratando, ela é uma startup já com modelo de negócio estabelecido, tem fonte de receita, não é uma startup que está começando agora, tem cliente, já tem respaldo, e do ponto de vista da operadora de automóveis, que ela lançou a concessionária virtual. Então você compra seu carro sem sair de casa, você recebe um óculos de realidade virtual, que a concessionária te empreste, não tem além de preço. E, finalmente, talvez seja até uma oportunidade para você abrir uma nova empresa, uma empresa associada, um novo negócio com aquela startup. Aí nós estamos falando de um momento em que isso aí deu bem certo. E nunca esquecer, não é simplesmente uma ideia, um engenheiro que você vai fazer uma startup. Né? No final das contas, só uma ideia e um engenheiro para fazer tudo é nada. É basicamente a tirinha do Gilbert quer dizer aqui. Bom, a minha ideia agora, do que foi proposto, dentro desse espírito de mudar o modelo mental das apresentações, das palestras, que é típico do Sinduscom, e a gente tem o Henrique Dagada, Isobloco, perdão, e o Henrique da Isobloco. A minha ideia é poder, vamos fazer uma pergunta só de esquenta. E nesse sistema construtivo a gente vem evoluindo em construção modular. Né? E a partir daí, ou seja, o negócio foi ganhando o volume, né? A dificuldade foi sempre muito grande, né, de vender, então por isso que não a geração de ideias só, a prototipagem, mas também de criar soluções que o mercado realmente entende que é aquilo que o cliente vai querer, o construtor vai querer e o aplicador, o cara que faz, também vai querer. Né? E também olhando o mercado de um modo geral. Então, a gente também entrou na parte de impacto, né? A gente como startup, mas de impacto socioambiental. Então, a gente tem um lado muito forte de ambiental, como o produto tem embarcado a salubridade, a sustentabilidade. Então, a gente acabou interagindo muito com negócios de reforma social, né? Em periferia. E aí o negócio foi ganhando uma outra dimensão e a gente começou a ver que a gente precisava escalar. Expandir era fácil, olhando um modelo de fábrica tradicional, mas não era esse o foco.
Então, aí a gente criou a fábrica móvel. Então, a partir da fábrica móvel, o isobloco pode ir para qualquer lugar e aí ela interage com a tecnologia, né? E aí, a gente, dentro da fábrica móvel, a gente trabalha com IoT, né? QR Code, ou seja, a geolocalização, e aí a necessidade da plataforma digital. E aí o negócio começou a virar um case digital, né? Que até o Silvio, né, ele fala muito sobre, ele é muito empolgado com a Isobloco por causa disso. Ou seja, a gente está trazendo para o mercado, né, uma disrupção em que você consegue ver na prática como que você pode usar o lado digital como ferramenta para escalar um negócio. Né? Um negócio que, ok, surge novo, né, de 2018, mas que eu já venho com uma experiência de sistema construtivo já de mais de 10 anos. Né? Então, a gente domina tijolo, bloco concreto, drywall e por aí vai. Então, a dificuldade de todo esse processo ela é grande porque tem um lado físico do negócio, né? Tem um lado também burocrático, porque tem os laudos, tudo isso, a gente tem então, esse hábito é o que a gente precisa, que é o nosso maior concorrente. Então, hoje, assim, de tanto que a gente inovou, de tanto que a gente evoluiu o negócio, eu digo sempre assim, a gente é multiconstrução. Na ótica do seguinte, eu posso dizer assim, há um bloco melhor do que o isobloco, eventualmente pode até ter, né? Há uma forma de estruturar melhor, eventualmente pode ter, mas a questão não é essa, a questão é quando a gente junta o conjunto. A gente tem concorrente? Tem. Mas quando você falar em construção sustentável, salubre, ecoeficiente, modular e econômica, aí a isobloco é única. Henrique, uma pergunta para ter uma resposta sim ou não. Está bom o resultado? Ah, muito. É isso aí. Beleza, maravilha. O Vitor Hugo, eu estava olhando o teu material tome lâmina, né? Tome lâmina. Porque, e vocês fazem sistemas de gestão integradas, ERPs, não é isso? Empurra o botão todo para cima. Alô? Isso. Vocês fazem sistemas de gestão integrado, não é isso? Isso, correto. Me chamou a atenção que você tem uma lâmina de propaganda para marmoraria, você tem uma para construtora, uma para empreendedora. E eu aprendi, pequeno lá em Barbacena, de que RP é rígido. Sim. Como é que vocês conseguiram isso ou é só propaganda? Não. É o seguinte, o nosso sistema ele é totalmente flexível, é um sistema que é web, né, na nuvem, e ele controla toda a gestão da empresa. Então, até quando o Raul falou ali, né, na questão do papel, que as empresas têm muito, é uma barreira que a gente tem, porque, vamos dizer assim, falando da construção civil, o pessoal às vezes é muito acostumado a trabalhar com planilha de Excel. E assim, mas eu trabalho há 5, 10 anos com planilha de Excel, e o nosso sistema tem um diferencial muito grande na parte de gestão. A gente até fala para os empresários, né, que nós, ele, com a nossa ferramenta, ele consegue controlar a empresa literalmente na palma da mão. Porque nós temos aplicativos que a pessoa pode usar no celular, e aí ele vai controlar o financeiro, prédios, né? Eu vi algum dos diretores aqui falando da questão de construir um prédio, então a gente consegue construir ele da planta a finalizar e depois vender. Porque tanto a gente vende para a construtora, como a gente vende para a incorporadora, como também a gente vende para a imobiliária. Então, ele consegue fazer toda a gestão do empreendimento dele no nosso sistema. Integra, sim. Opa. Se quiser assumir, eu dou força, porque a ideia é essa, é que vocês da audiência assumam as perguntas. Interessante que eu já vi que ele está com papel ali, né, nosso daí. Então tá bom. Uma coisa que eu fiquei muito feliz quando o presidente falou, né, assim, dele conheceu, né, ele foi lá no nosso stand, quando ele foi no stand de outras startups, é que ele vai abrir, né, a porta da empresa dele, do sindicato, para nos conhecer. Isso é uma barreira grande que a gente tem. Sim, com certeza. A gente chega, às vezes a barreira nossa, às vezes é recepcionista. A gente chega lá, fala, monta, fala da nossa empresa, mas vai agendar. Então, assim, escutando isso do presidente, eu acho que nosso dia hoje já ganhamos. Né, e saber que a gente vai ter uma oportunidade de poder expor. Porque muitas vezes a gente quer só que os empresários eles conheçam o nosso produto. Porque quando ele conhece, ele se encanta. Ele vê que tem uma nova maneira de gerir a empresa. Legal. Ô Carla, vocês são uma startup voltada para colaboração, não é isso? Estou correto?
Boa noite, né? Boa noite. Nós trabalhamos com a parte de gestão também, tá? Nós desenvolvemos sistemas que auxiliam na gestão de modo geral da empresa e trabalhamos também na parte de converter essas ideias, tanto da parte de aceleração da iniciação dessas startups que estão surgindo, a gente também ajuda esse pessoal a trazer aquela ideia e transformar, e também a parte de gestão como um todo. Legal, legal, legal. E aí, Alfonso, dá para eu sair daqui vestindo um anti-Covid de aço pré-moldado? Bom, primeiro, boa noite a todo mundo, né? É uma satisfação estar aqui. Dá sim. É só você imaginar, na construção, você parar o seu processo produtivo porque uma máquina entrou em pane, parou abruptamente, parou uma linha inteira numa indústria, parou uma fase dentro de um projeto, parou o teu cronograma. Então, assim, é algo que a gente identificou quando nós começamos a fazer um estudo de mercado. É algo que até assusta, é corriqueiro na indústria, no modo geral. A indústria da construção não fica a par dessa realidade. Então, a gente, desde a fase do MVP, a gente identificou isso e vimos, esse é o mercado que a gente quer atuar. A gente quer ou não estar no mercado periférico, o mercado do Nordeste, um mercado que não tem muita cultura de gestão de ativos. A gente chega, às vezes, na indústria, interpela o pessoal, como é que está a tua gestão de ativos? E o cara não sabe o que é gestão de ativos. Então, ativos é basicamente todos os equipamentos que estão ligados direto ou indiretamente no teu processo produtivo. E isso está presente na área da construção. Ativos também é aquilo que você entrega pós-construção, todas as unidades que você entregou para os teus clientes. Como é que está a gestão dos planos de manutenção desses ativos? Aquilo que está dentro ou fora da garantia. Então, o nosso sistema, a nossa solução, ela vem para atender a tudo isso. Então, respondendo bem a tua pergunta, Igor, como é que você opera uma empresa sem ter visibilidade de quão estão confiáveis os teus ativos e como você tem gasto o teu dinheiro com o teu orçamento de manutenção? Eu devolvo a pergunta para você. Legal. Não, para mim não, porque eu não tenho uma construtora nem uma empresa com ativos. Ô, Ralf, antes de eu passar para a abertura, eu não podia deixar de perguntar. Você disse que teve que ir para São Paulo para iniciar o teu negócio, casa de ferreiro, espeto de pau? Então, na verdade, essa ideia de São Paulo que foi mais para o mercado, né? Então, a construtora do meu pai aceitou de cara, não tinha nem o que fazer, né? Nosso primeiro cliente estava até aqui, doutor Abelardo Bulhões. Está aí nele. Foi nosso primeiro cliente de verdade, na Vera, né? E aí, só fechamos com ele, com a V2. Conhecia muitos, né? Fui visitar e tal. Mas como estava incipiente, o pessoal não tinha a mentalidade de inovação que você mesmo comentou. E aí a gente foi acelerado pela Intersementes, uma sementeira lá em São Paulo. E aí a gente foi para São Paulo, ficou lá, começou a receber, começou a visitar clientes grandes, né? E aí depois que a gente veio para Maceió, um ano depois, que aí sim a gente fechou com algumas construtoras. Mas a gente percebeu bastante, né? O pai acabou sendo a cobaia que ele não queria ser, né? Isso aí não teve jeito, né? Ele teve que ser. E aí, o pessoal daqui, depois que a gente veio com o selo de São Paulo, que aí começou a aprovar essa ideia do... Como você falou, né? Não tá junto do fracasso. Eu concordo plenamente com isso. E aí, da plateia? Vamos lá, gente. Quem é que quebra um pouco a timidez e não me deixa falando sozinho, fazendo pergunta sozinho? Alguém? Não? Vamos lá? Não? Eu vou continuando, mas sintam-se à vontade para levantar a mão. Não precisa baixar a máscara, pode falar com a máscara, não tem problema, não? Ok. Eu vou botar a pergunta para todos. O que é mais difícil numa startup? Vamos começar a ser cavaleiros, começar pela Carla, e a gente vai rodando, termina com o Ralf. Na visão que nós temos do mercado, da experiência que temos, o mais difícil na startup é exatamente essa mentalidade tradicional, né? Todas as empresas, elas têm a mentalidade tradicional, da coisa muito certinha. Quando a gente fala em startup, em controlar tudo na palma da mão, como eu ouvi os colegas falarem, as empresas ficam, mas peraí, isso dá certo? Né? A gente se depara com muitas empresas
trabalhando ainda no papel, de fato, né, acumulando documentos. A gente tem empresas que estão aí acumulando papelada mesmo e muito em planilha ainda, muito resistentes a trazer o negócio para o digital mesmo. Segue, Henrique. A gente vai rodar. Bem, assim, eu entro naquela casa, né, eu sou um empreendedor de startup com 45 anos, né? Então, a primeira dificuldade para mim, né, com a questão da idade, o pessoal mais jovem, é você sair, né, você, daquela sua zona de conforto, né, que você tinha uma empresa e tal. Eu tive que romper com isso para, tipo, cair de novo, né, para poder levantar. Ou seja, dar 2, 3 passos atrás para depois dar passos muito mais consistentes para frente. De escala, que é essa grande diferença. Você, em startup, você não olha em expansão, você olha em escala, né? E é um pouco como o Ralf também, eu tive que ir até São Paulo para ser conhecido lá, né, no bloco, para depois a gente começar a ser reconhecido aqui, né? E depois, assim, essa jornada foi difícil, mas acaba que a gente aprende um monte de coisa, né? E vai se relacionando com outros ecossistemas aí. E isso é muito bom também para um negócio inovador. É sair um pouco do local, às vezes eu digo isso para alguns, é sair, ó, se aqui está emperrando, saia fora, porque depois aquele local ele vai estar mais aberto, porque é uma questão de maturidade de tempo, né? Legal, legal. E aí, Vitor Hugo? Eu acho que reforçando o que o pessoal falou aqui, às vezes é de ser desconhecido, né? De você quebrar essa barreira. Mas, assim, depois que você tem a oportunidade, né, de mostrar a sua solução, ver que atende o segmento, a gente até escuta. Onde é que vocês estavam? Né? Uma solução tão boa, tão assim, que realmente resolve o problema da gente, onde é que vocês estavam? E aí a gente consegue, graças a Deus, fechar algumas vendas, tudo, e dar continuidade ao trabalho. Mas eu acho que um desafio grande é ser desconhecido. Afonso? Então, eu concordo com todos os pontos de vista dos colegas, embora eu agregue um, que é o entendimento sobre a necessidade do problema que ele tem. Então, ou seja, o cara tem um problema grave, aí eu vou falar um pouco da minha matéria em relação à gestão de ativos. O cara tem um processo produtivo completamente deficitário, um risco de operação absurdo, sem gestão, sem visibilidade, o CEO das empresas sem visibilidade do quanto tem gasto de manutenção de uma forma eficaz. Indústrias gigantescas que a gente entra aqui no polo, que sequer tem um plano de manutenção operando em cima do maquinário, da escavadeira, de qualquer coisa. O cara não sabe quando trocou o óleo da última vez. Então, assim, isso é assustador. E aí você nas interceptações comerciais que a gente faz, a gente ainda recebe uma resistência. Mas eu já opero de uma forma manual, isso tem me dado resultados, mas não tem. Aí acontece o que o Vitor falou. Quando a gente adentra na empresa e consegue mostrar que aqui do lado tem soluções inovadoras, rodando com alto nível de tecnologia e performance, aí o camarada se assusta. Então, assim, nós temos ganho, graças a Deus, muito mercado aqui na região, justamente naquele nível de cliente que consegue deixar a gente entrar. E quando a gente entra, a gente consegue mostrar que ele tem tecnologia acessível, porque um dos pontos das startups é você entregar mais por menos. Não entregar de graça, mas entregar muita tecnologia com um valor acessível, justamente pela perspectiva de escala que Henrique falou, né? Então é justamente essa pegada. Eu acho que essa junção da indústria com as startups, obviamente que tu, com toda a segurança que tu falou, Igor, é o resultado que a indústria pode ter no futuro, porque quando ela passa a ter tecnologia e informação na sua operação, a tomada de decisão é muito mais facilitada. E tu, Rafa? Então, do meu ponto de vista, principalmente o nosso maior erro, né, que a gente fez mais de errado, foi não saber focar. Eu acho que inicial, né, lá no começo, um cliente chegava, ah, muito bom, gostei disso aqui, mas e se fizesse isso? A gente corria para fazer aquilo. E aí, aumentou um pouquinho o corpo, alguns clientes, aí 3 clientes falavam, ah, bom, controle de materiais. Ele corria para fazer controle de materiais. E aí, a gente, por não conseguir focar, a gente começou a fazer um monte de coisa ao mesmo tempo. E aí tem um problema grave que eu vejo, é a gente querer sempre mirar naquele cliente e tentar fazer com que ele feche. Né? A gente tinha a Cirela, né, como meta, e aí fez que a Cirela fizer, disse a gente faz. E aí a gente fez um monte de negociação que era maior do que o nosso pé, né, o nosso passo,
e atrasou muito com outros clientes. Então, a gente podia ter feito, fechado 30 e não, ficou forçando ali naquele, ficou forçando naquele. Eu acho que, no meu ponto de vista, assim, que a gente podia ter feito melhor lá atrás, era feito um pouco mais de marketing digital, alguma coisa desse tipo, para pegar um cliente que está no ponto de compra, né? Então, se fosse uma coisa que eu me arrependo hoje, e a gente ainda trabalha isso, né? Nenhuma coisa que... Ah, já, hoje eu consigo focar. Hoje eu não consigo focar ainda 100%. Né? No, por exemplo, tem um cliente que a gente está fechando, que a gente quer, pô, muito bom, mas exige muito, talvez não dê certo. É difícil. Eu acho que é um trabalho diário você aprender a focar no projeto certo e você seguir o seu planejamento estratégico mesmo. É, quer dizer, flexibilidade é importante, mas não dá para a gente perder. Exato. O que é a nossa essência, né? Exatamente. Senão você tem uma pretensão de ser uma empresa que controla a gestão de forma digital e você acaba construindo uma usina nuclear. Exatamente. Porque o cliente foi pedindo coisas que não eram da sua natureza. E certamente você não vai construir algo bom. Exato, exatamente. E esse é o problema. Quanto mais você vai se quebrando, você quebra tanto galho, quando você viu, você se quebrou todo. Sim. E não conseguiu entregar algo de valor. Eu tenho uma outra rodada que eu queria fazer, ela é mandatória. Eu sei que todo mundo quer esquecer um pouco esse assunto, mais uns 3-4 meses, com fé, a gente vai esquecer, mas eu vou fazer a rodada inversa e vou perguntar: o quanto a pandemia afetou a tua empresa, o teu negócio, os teus resultados? Se afetou, positivo ou negativo? Até o final da pandemia, né? Assim, desculpa, afinal, ainda está longe. Ao final do lockdown inicial, né, que a gente teve, não impactou quase nada na nossa operação, né? O nosso primeiro impacto foi home office, né? Todo mundo foi para casa. Assim, a gente ficou impressionado, mas no outro dia já estava tudo normal. A gente já tinha todos os nossos processos digitalizados, né? Tudo, a gente era bem tranquilo. E o segundo passo, que aí foi assustou a gente, foi positivamente, que os clientes agora estavam aceitando fazer conversa remota, né? A gente antes era muito difícil. Eu sempre viajava para São Paulo todo mês para fazer 4-5 visitas. Só São Paulo também, não podia fazer o Brasil inteiro. Mas muitos ficavam, né? Ah, quando vinha para cá, avise. Quando vinha para o Rio, avise. E isso atrapalhava muito. Quando a gente começou realmente, pessoal, a fazer muita coisa remota, começou a converter e foi impressionante. A gente ficou, caramba, muito bom. E aí a gente estava super feliz que a pandemia tenha ajudado a gente nesse aspecto e todos os outros, né? Porque os nossos terceirizados, nossos serviços, né? Servidor, tudo, não mudou nada. O dólar subiu bastante, mas a gente tem um controle do que a gente gasta em dólar. Agora, depois, foi um lado ruim. Dois clientes grandes nossos, são os principais, acho que é 30% da nossa receita, diminuíram drasticamente quando é de obras. E aí, a gente que tinha para encerrar o ano muito melhor do que o começo, a gente teve uma metade desses 30%, né? Então, a gente diminuiu 15% do faturamento total por causa desses dois clientes. E isso balançou um bocado, mas a perspectiva, né, do ganho que a gente teve no ciclo de fechamento ser bem maior, bem mais rápido, desculpa, foi mais positiva. Vamos lá. No início da pandemia... Ali, foi honesto, não diz que não, tá você tudo bem. Deixa eu contar a verdade. Meados de março e abril ali, foi uma pancada que a gente recebeu, rapaz, que o lançamento oficial do FX aconteceu em dezembro de 2019. Então, a gente teve uma boa surpresa em janeiro, fechamos alguns contratos, e quando a gente estava entrando ali, depois do carnaval, começo de meados de março, a gente estava com 15 oportunidades quentes, a pancada da pandemia, ninguém passou mais a receber a gente, todos os negócios pararam, e a gente não tinha o hábito ainda de trabalhar no mundo digital com relação a apresentações, embora sejamos profissionais de tecnologias. Então, a gente mudou completamente nosso modelo operacional, desde a apresentação até a entrega do produto. Boa parte hoje acontece no mundo digital. Então, o nosso escritório aqui próximo, você tem várias indústrias aqui no Polo, Marechal, aqui do lado, e a gente está fazendo a reunião remota. Hoje é muito mais vantajoso para o cliente, seguro, e para a gente, porque eu consigo amanhã, que eu faria duas apresentações, duas reuniões, eu faço quatro. Então, assim, a gente realmente mudou, e eu acho que foi uma mudança que veio para ficar. Eu acho que mesmo pós-pandemia, esse cenário não vai mudar, certo? Obviamente, tem alguns clientes que preferem o presencial e a gente fica se ajustando, existe muita resistência, mas a aceitação do mercado tem sido unânime, que o online atende perfeitamente. Doutor, opa,
Para a gente, assim, no início, realmente quando todo mundo fechou, né, realmente ficou ali um pouco difícil, mas depois a gente foi realmente fazendo uma mudança de cultura, né, as pessoas aceitando as demonstrações remotas, isso realmente foi um quebra de paradigma, né, que antigamente a gente tinha que, como reforçando o que o Ralf falou, né, viajar daqui para São Paulo para fazer uma reunião de uma hora. Né, você passa 3 dias fora de casa para fazer uma reunião de uma hora, não se justifica. E hoje, assim, realmente, você, às vezes, no bairro do lado, né, do vizinho, você está fazendo remoto. E durante a pandemia ficou dessa forma, assim, não conseguiu vender, fazer demonstração. E aí, abrindo o mercado de Alagoas, a gente está numa forma híbrida, né? Tanto faz presencial, como faz remoto, assim, da forma como o cliente quer. A nossa solução, a gente consegue fazer a abordagem do início até a implantação dela toda remota, se o cliente quiser, mas tem alguns clientes que falam, não, eu quero aqui e tal, não tem problema. Você pagando a passagem, a hospedagem, a alimentação, a gente vai sem problema nenhum. Então, assim, no geral, eu digo que foi normal. Henrique, como é que a Zooblocos sentiu a pandemia? Não, internamente, a gente, como já vem digitalizando vários processos internos, até pela questão de redução de mão de obra, né? Isso aí foi pacífico, ou seja, o pessoal ir para casa, né? Eu, particularmente, eu achava que ia ter um impacto, mas o pessoal foi muito tranquilo, realmente, a mudança para o home office, ela foi boa, né? Tem sido boa, mas, de modo geral, está boa e a gente pretende continuar assim, né? Em relação ao negócio em si, houve um impacto inicial, porque todo mundo estava assustado e tal, mas depois a gente continuou, ou seja, a gente teve que parar a fábrica, tinha estoque, foi vendendo estoque, a gente não parou de vender durante a pandemia, né, muito para reforma, porque começou a haver uma mudança de comportamento, ou seja, pelo isolamento as pessoas começaram a ver os problemas da insalubridade, né, a umidade, o mofo dentro de casa, o problema da falta de conforto térmico, né, falta de isolamento, e aí a gente começou a ser procurado para poder resolver esse tipo de problemas, né, que é um dos problemas que a gente resolve na construção. E aí, ou seja, quando já foi no final do isolamento, né, aí a gente realmente começou a ter uma quantidade de leads muito grandes, leads qualificados que a gente já vinha trabalhando, e fechou negócios grandes, né, já no final. E de agora para o fim, a perspectiva também está sendo muito positiva de leads qualificados com construtoras aí já olhando para a gente, porque a gente já tinha conseguido os laudos um pouco antes da pandemia. Então, foi meio que uma interrupção e voltou para agora, né? Então, está positivo. E a gente também entrando no mercado de baixa renda, né? De renovação de periferias, né? Na favela mesmo. Então, a gente fez uma aceleração do House Impact, onde teve a Intercement, a ArcelorMittal, e aí a gente fez uma prova de conceito e a gente implementou uma solução nossa, que é o Veda Bloco, né, que ele faz isolamento e faz o pico de umidade mofo de uma moradia de periferia, né, toda no tijolo aparente, vamos dizer assim. E aí a gente fez um piloto. Agora isso está se expandindo porque a gente está no Lab Habitação, que aí já tem outro grupo, Gerdau, ArcelorMittal, Votorantim, e aí a gente está conversando para fazer esse piloto em Recife. Me avise, Carla. Eu corroboro com o que os colegas falaram, né? No início teve aquele choque muito grande de todas as empresas, inclusive os clientes que a gente estava em trabalho de prospecção, e eles ficaram com receio muito grande de investir. E também a dúvida de como o mercado iria se comportar com todo esse contexto, né? Algo que ninguém imaginava, que impactou mundialmente, né? Então as pessoas ficaram de fato muito assustadas, principalmente as empresas menores, né? As empresas maiores conseguiram dar continuidade nas contratações conosco, mas mesmo assim um pouco receosas, né? A gente passou alguns meses, os primeiros meses, eu acredito que até agosto, tentando, né, manter com os clientes o que dava para manter de fato. E depois, setembro, começou a voltar
as coisas a funcionarem, as pessoas com a mentalidade mais aberta. Eu acredito que a mídia também começou a falar muito, né, que esse pessoal precisava vir para o digital, se reinventar, inovar, e as empresas foram despertando para isso, né? Algumas foram despertando e começaram a buscar de fato a informação, né, e o auxílio para resolver esses problemas, porque a gente se deparou com todas as empresas, né, praticamente dando curto-circuito em todos os processos. É, a gente até ri agora, mas não foi engraçado, né? E a gente começou a também ter que nos reinventarmos para conseguir, de forma muito rápida, né, de forma muito ágil, conseguir solucionar esses problemas desses clientes para que eles também não parassem. É, foi basicamente isso. Legal. Uma curiosidade, o Alfredo, já recuperou o nível da construção civil aqui em Alagoas? Na quinta-feira, no encerramento aqui do evento, vai estar aqui presente o Fábio da Brain. Ele é o CEO da Brain. Não quero dar spoiler, hein? Tá, mas tranquilo. Ele vai estar aqui e ele vai falar o que aconteceu nos últimos 9 meses aqui em Alagoas. No Brasil e em Alagoas. A gente faz um censo mensal aqui no Sinduscom, Sinduscom, ADEME, e a gente tem esses dados. Eu já tenho a informação do trimestre, tenho tudo, mas ele vai explanar aqui direitinho o que aconteceu. Mas no início da pandemia, logo no lockdown, dia 20 de março, quando o governador fechou a partir de 21 aqui em Alagoas, nós do setor da construção fomos a ele e conseguimos nos manter em funcionamento. Então, conseguimos manter a construção civil funcionando. Tá? Isso foi muito importante porque, Sem dúvida. Apesar das pessoas, da gente ter muita oposição, Ministério Público do Trabalho, não sei o quê, toda essa uma confusão monstruosa. Mas a gente trabalhou bastante, o grupo, a gente, Federação da Indústria, então a gente junto deu uma trabalhada grande e nos mantivemos. Bom, mas nós não acreditávamos que as vendas fossem permanecer. A gente achava que isso ia... acabou, tal. A gente agora não tem mais o que fazer. Caixa Econômica em nível nacional, que é o maior financiador aqui imobiliário, e aqui em Alagoas ela detém 90% do mercado, ela começou a dar, não, vamos arranjar dinheiro para isso, fazer isso, postergar pagamento de dívidas, e começaram a arranjar soluções para o setor. Mas, surpreendentemente, já no mês de abril, a gente já começou a ter um resultado interessante nas vendas. Março caiu bastante, mesmo no iniciando em março o lockdown, mas caiu bastante. Fevereiro tinha sido o melhor mês do ano, e continua ainda a ser o melhor mês do ano, fevereiro, mas a gente começou uma recuperação forte em abril, maio, junho. Eu como eu construo muita coisa popular, na minha empresa eu já comecei a observar e digo, não, eu continuo vendendo, o que é que está havendo? E continuei vendendo, tudo fechado e eu vendendo. Então tem alguma coisa errada, mas não tem. As pessoas precisavam realmente adquirir imóvel. Com o advento dos R$600 também do governo federal, colocou só aqui em Alagoas mais de R$3 bilhões em dinheiro novo. Então isso aí ajuda também a tudo isso. Nós, a minha empresa, assim, a gente contratou uma empresa aí pra, na parte de gestão de vendas, tal. O CV é uma empresa através da CEBIC, que é online. Esse cara não esteve comigo também. Foi uma conversa que a gente começou com a CEBIC numa live, daí passou para o cara e aí, bom, e fizemos todo esse trabalho no escritório. Bom, mas para entender, o setor da construção continua trabalhando. Então, nós tivemos o melhor mês do ano, depois de fevereiro, foi o mês de julho. Então, ele foi excepcionalmente bom, refletindo toda essa evolução. Depois, agosto, setembro, outubro, eles estão mais ou menos, mas outubro foi até bem. Ele está disputando com julho e fevereiro. Tá? Então, assim, isso aí fez com que as startups que trabalham com o setor da construção, elas se seguraram naturalmente. Então, vocês devem ter sentido, quem trabalha com a construção sentiu que teve alguma perda, mas essa perda não foi tão significativa. O setor da construção perdeu alguma coisa? Perdeu, mas não foi tão significativo. Então, nós conseguimos, assim, segurar essa onda. O setor da construção continua empregando, depois do agronegócio, é quem mais emprega no Brasil. Então, nós somos um dos setores mais importantes, emprega com mais facilidade.
em determinadas situações, pessoas menos qualificadas, então a gente consegue, de certa forma, segurar, conseguimos segurar a economia, vamos dizer assim. Então, aqui para Alagoas e para o Brasil, nós somos muito importantes. Tá? Só voltando à questão das startups, a gente sente muita dificuldade na implantação. O grande problema das startups é implantar. Quando chega uma startup ou algum programa desse, alguma coisa para a minha empresa, eu olho assim e digo, eita, e agora? Vai ter que ter uma pessoa para cuidar disso. Essa pessoa não, é uma pessoa exclusiva para isso. Ela já não, aqui fazia uma coisa, já não pode, ela vai ter que cuidar desse assunto, essa desse. Então, a gente está contratando mais gente. Depois, melhora a situação. Mas, no início, a gente, como empresário, a gente tem muita dificuldade em aceitar botar mais gente para cuidar. Quando eu contratei essa agora, eu mesmo foi que disse, está certo, vocês querem isso, botei o pessoal em reunião comigo, vocês querem, quem é que vai cuidar disso aqui na empresa? O pessoal que estava envolvido do comercial. Não, eu cuido, eu gostei. A menina do comercial lá com o meu diretor comercial. Eu digo, tá, você gostou e vai cuidar. Eu quero resultado só. Se não tiver resultado, sai você e a startup, sai os dois. Tá bom. É bom, mas lógico. Não tem outro jeito. Eu vou gastar um dinheiro danado com vocês, né? Vamos dizer assim. Mas tem que ter resultado. Não teve resultado, então não adianta eu permanecer. E aí começou, tá implantando, a moça está lá satisfeita, a outra, mas aí é mais gente envolvida. Eu pensei que era uma, duas, três, aí a gente começa. Como estética, como. Então todo mundo, é mais gente envolvida, mas as pessoas internamente, quando alguém assume para resolver dentro da empresa, você resolve. Quando a pessoa não assume, você dá para o engenheiro, o estético, vai lá. Aí o engenheiro, que é o responsável por aquela obra, começa a botar de lado o estético, ele não bota para frente. E não tem jeito, e você não consegue fazer, ou você demite ele. Ou você, mas às vezes é um bom engenheiro que está fazendo um bom trabalho e você não pode demitir, você joga outra pessoa, o cara já trabalha contra. É uma dificuldade monstruosa, porque as pessoas ficam, eu não sei se é medo, eu não sei o que é, tá? Eu aqui não vou fazer, né? O cara só não espera aqui para fazer, né? Porque tenha paciência, eu quero resultado. Então o que eu peço às pessoas é, dê um resultado, vocês que têm as startups, os programas, os sistemas, tentem convencer-nos a implementar, façam um teste, façam com que isso funcione. Vocês têm que fazer com que isso funcione dentro da empresa da gente. Pega a pessoa do lado aqui, quem é que vai ver fulano? Vem cá, vem aqui, me ajuda aqui, vamos lá que eu tenho que botar isso aqui dentro. Então vocês, que são os donos das startups, dos programas, façam isso com as empresas, senão não vai funcionar, porque as pessoas vão ter essa resistência. Funciona sim, está funcionando, vocês estão evoluindo aos poucos, mas pode ser muito mais rápido se vocês pegarem na alça aí do caixão aí vocês conseguem, tá? É só um depoimento. Eu vou passar aqui mais uma coisa para as startups que estejam ouvindo pelo canal do YouTube, para as que estão aqui, isso foi uma oportunidade rara. Vocês ouviram o cliente de vocês que contrata a startup, dizendo, atenção, tem um problema com vocês, consertem esse problema, vou contratar muito mais fácil. Por favor. Vocês tiraram o microfone dele? Ele fala muito, ele não pode falar. Bom, eu fico muito feliz de hoje a gente ter esse ambiente com startups, com a mentalidade já mudando muito para ir na direção da competitividade, da inovação, porque no passado foi muito difícil quem tentou ir nesse sentido. Por exemplo, eu tenho pela minha empresa, e mais duas empresas daqui, nós fomos a São Paulo, nós conhecemos a método, e conheci uma figura chamada Milton Vargas. E Milton Vargas, nós contratamos Milton Vargas para fazer um trabalho para a gente aqui. Foram três empresas. Nós nos juntamos e trouxemos Milton Vargas. Ele fazia um pouco o que o Idalfonso faz e um pouco o que ele faz, só que hoje, naquela época, não se tinha as ferramentas de sistemas que tem hoje. Então, a coisa se tornava mais difícil, porque era muita coisa manual. Então, estou falando coisa do final da década de 80 para a virada de 90. Foi isso aí, mais ou menos, nessa época. E era muito difícil. Mas,
já acendeu naquela época uma luz do que se fazia. A Metro depois teve os problemas, mas ela avançou. Inclusive, eu usei um sistema de uma empresa de São Paulo, era um sistema de gerenciamento de obra, orçamento, tudo integrado, sem se ter as plataformas que se tem hoje, ou os computadores que tem hoje. E essa empresa, inclusive, a Método, quando ela desativou, que ela tinha desenvolvido um software, passou esse software para essa empresa na época. Não sei se você sabe mais ou menos desse... Eu acompanhei a história da Método, lamentei o final dela. Exatamente. Agora, para mim, a grande cabeça naquele momento era Milton Vargas. E eu queria fazer uma pergunta a todos aqui da startup. Por favor. Que nós estamos num momento no sistema indústria, na CNI, Senai, que é criar um ambiente para desenvolvimento das startups. Nós fomos, eu tive a sorte de ir para uma imersão nos Estados Unidos, através da CNI, né? Foi feito, ele fez Israel, Estados Unidos, Suíça, vários países, para ver sistemas de inovação, e nós conseguimos ver por dentro o sistema de inovação americano, os principais sistemas lá. E a gente vê que tudo hoje é calcado em startups, em desenvolvimento de tecnologia, tudo junto, né? Como você disse, nos Estados Unidos é muito mais fácil, porque eles já têm a mentalidade, tem muito dinheiro para botar, muito dinheiro. Grandes laboratórios daquele lá, o cara vê com uma ideia boa, ele chama, faz primeira análise de mercado, se não tiver mercado, guarda a sua ideia e primeira coisa é mercado. O cara vai lá, Israel foi a mesma coisa. Todo canto você chega, o cara vai olhar o primeiro mercado, depois ele olha a ideia. Olha a ideia, teve mercado, vai atrás de empresa, teve, bem, desenvolve. Se não, guarde. Se for estratégico, o governo assume como cliente, senão não vai a lugar nenhum. Então eu queria fazer uma pergunta, o seguinte. Todos que passaram, que já têm experiência, já estão no mercado, o que vocês acham que faltaria aqui em Alagoas para o desenvolvimento? Essa dificuldade que vocês tiveram inicialmente, tudo isso. O que é que... Essa pergunta vale muito, essa resposta vale muito. O que é que vocês colocariam para... Mas como necessidade que vocês acham que precisaria ter aqui? Uma instituição como o Senai ou outras aí, que também nós estamos discutindo algumas coisas com o Estado, com esse setor tecnológico lá de Jaraguá, essas coisas, nós estamos numa discussão muito forte com o governo nisso. Inclusive, abri uma discussão há 15 dias atrás com o secretário de Ciência e Tecnologia. Então, aqui não tem Instituto Senai de Inovação, né? Não, porque os institutos Senai, eles foram dimensionados quase como que regionalmente. Isso, isso. Cada uma. E como a gente é pequeno, o nosso sistema não comportava um cenário de inovação pela manutenção dele. Então, nós temos vários aqui na região, nós temos o da Bahia, Pernambuco. O Cimatec Bahia e o Cimatec. O Cimatec é uma coisa fantástica, o Pernambuco também. Então, hoje o nosso sistema está muito integrado. O que a gente precisar, aqui a gente vai buscar. O que precisar implantar aqui, a gente implanta. Entendeu? Então, eu queria perguntar, pela experiência de vocês, o que vocês acham que precisaria ter para o início do desenvolvimento de startups aqui? De criar esse ambiente. Respondendo a primeira pergunta do Dr. Alfredo, né? A gente identificou também essa situação do processo de implementação do software no cliente ser muito moroso e muito custoso, tanto para a gente quanto para o cliente também. E aí a gente analisou para dentro de casa, por nossa solução ser totalmente web, ser totalmente na nuvem, a gente criou módulos para cada nicho da indústria, para cada nicho de mercado, já tem um software pré-configurado. Então isso é um acelerador muito grande. Além desse processo, eu consigo embarcar no meu projeto consultoria especializada que vai junto com a equipe técnica para fazer a implementação. Então, é um processo muito mais propositivo do que reativo. O modelo convencional de implementação de software, o qual eu fiz parte, eu tenho mais de 20 anos de experiência em implementação de software, Brasil afora, queria o Ralph, era esse. Era projetos de 6 meses, de 8 meses, que custavam milhões e acabavam sequer entrando em operação. Isso não existe mais.
Então, hoje a gente tem um projeto de implementação muito agressivo. Hoje, na terceira visita de nossa equipe técnica, o usuário já está usando o software. Isso é quase que inimaginável. E a gente vai passar a ter um nível de automação cada vez maior. Tá? Então, assim, existem soluções aqui dentro de casa que conseguem implementar uma solução muito agressiva e intrusiva como o FX, que gere todos os ativos da indústria. Em 3-4 visitas, o cara já tá gerindo tanto as corretivas e começando a gerir as preventivas. É algo assim interessante. Agora a pergunta do... Antes de você ir para a pergunta seguinte, como é um debate, eu vou debater. Claro. O que Alfredo falou tem a ver com o cliente internamente comprar a ideia. Mais do que o tempo, a preocupação dele, a dor do Alfredo hoje, é que ele é obrigado a colocar 1, 2, 3, 4, não sei quantas pessoas... E no final, na ponta, o engenheiro encosta. É como fazer o cliente interno comprar. Bom, mas vamos voltar depois, vamos responder a pergunta dele e a gente volta depois nesse ponto. Isso. Pronto, em relação a o que se pode fazer para acelerar o processo de inovação no Estado, e aí a gente ter um processo mais tracionado, no meu ponto de vista, a gente está muito próximo de conseguir, que é primeiro ter o polo. Tá? Existe um anseio muito grande do mercado de startups aqui do Estado, é se ter um polo de inovação para que você tenha um ponto focal. Onde é que está a inovação do Estado? Está sediada naquela região. E a partir dali você vai ter um efeito dominó. Vão ter muitos eventos, empresas âncoras, situações como essa. Eu queria parabenizar o Sinduscon em relação a esse evento daqui, até a própria história do Egon aqui, né? Em relação a falar o que é startup, abrir esse espaço para a gente. Eu acho que isso é fundamental para que você tenha uma retroalimentação do mercado local. Porque eu tenho certeza que alguns colegas aqui não entendiam bem o que era startup e que existiam startups que geriam assuntos tão críticos como do Ralph, como da minha empresa, como da empresa do Vitor e dos colegas. Né? Então, assim, eu acho que é fundamental isso aí. Bom. Eu queria responder a pergunta do Zezinho quando o Alfredo... Assim, começando a responder... Eu ia até comentar, Egon, pegue o depoimento do Alfredo e coloque toda vez que você for fechar o negócio da sua empresa, pelo amor de Deus, perfeito seu depoimento. É exatamente isso que a gente vê, assim, como eu falei no começo. É o foco, né? A gente está lá fazendo pitch de venda, aí você fala, ah, mas faz isso, eu vou falar o que eu fazia e ainda faço às vezes. Faço. Quanto custa? Ah, é barato. Ah, mas quanto tempo? Ah, é 2 meses. E aí você fica... Pô, você não podia fazer isso, porque você, como cliente, vai aceitar aquilo, porque você disse que ia fazer e você não vai entregar. Né? Então, eu me trabalho muito de fazer, não, deixa eu pensar com o meu time, deixa eu ver. Porque, como você falou, às vezes a gente, startup, não vê o custo que você tem. Ah, é R$100 por mês? Tá, ele vai botar de graça, assim, é R$100 para a construtora, nada. Mas e o custo que a construtora vai ter para implementar, para parar uma equipe, para fazer isso e depois não dar certo? Né? Eu acho que a primeira vez que eu pensei nisso foi quando um mentor meu falou... Tá, a construtora, sei lá, era R$500 na época por mês. R$500, você vai dar quanto de economia? Ah, vai dar 800. A construtora vai dizer, não, eu não quero economizar R$300 para dar um trabalho desse. Agora, se você disser que custa 1 milhão, eu vou economizar 5, aí faz sentido. Então, acho que... É um pouco do que o Zezinho aprendeu nas viagens dele, exato, que é o mercado. O que, que traz de resultado, né? Exato. E aí o que a gente aprendeu, assim, a projetos tanto pequenos como grandes... É a separar um time pequeno e ir passando. Claro, todo mundo tem que estar de acordo, né? A ideia do engenheiro acontece demais, o engenheiro na ponta não aceitar, mas se todo mundo está de acordo, você vai melhorando. Porque às vezes o engenheiro tem que ter um trabalho muito grande que não é nem o que ele faz. O pessoal da qualidade deveria resolver aquilo para depois passar para a engenharia. Então acho que é realmente a cultura, né? Internamente tem que fazer. É meio top-down também, a diretoria tem meio que tem que mandar às vezes. Mas entender, é isso que você falou, né? Não é forçar uma coisa. Que se não estraga, né? Se ficou forçado demais, estraga. E aí, respondendo do Zezinho, é exatamente isso. Acho que falta primeiro, talvez, é alinhar esses pontos, né? De startup com inovação em empresas. Eu vejo muito deficitário essa questão da empresa entender a inovação. Como eu falei, meu pai disse que não é cobaia. Então, é difícil implantar coisas novas na V2, né? Eu acho que o Estado e as associações têm um papel muito bom de trazer esses pontos, né? Ó,
Bicho, junta aí 5 construtoras. Eu estou dizendo, né? Eu Cílios Conto, estou dizendo, aposta nessas ruas aqui que vai dar certo. Mas para isso vocês têm que confiar nas empresas, e as empresas têm que ter recursos para isso. É difícil, né? Não é uma coisa. Começa aí, eu até estou com a Iris tentando descobrir como a gente fazer alguma coisa desse tipo, mas o que eu vejo é, tendo recurso, tendo dinheiro, é fácil. É como os Estados Unidos têm muito dinheiro porque o pessoal tem medo de não ser o primeiro a fazer aquilo, né? Aqui a gente tem essas dificuldades de alocação de recurso, e aí o Estado tem que dar essa, o Estado assim, né? As associações têm que dar esse empurrão nesse critério, eu acho. Ensinar, mostrar, né? Trazer a opinião do Alfredo, trazer o conhecimento do Egon para aí sim você ter confiança para dar os primeiros passos. Acho que é bem por aí. No tocante à questão da implementação, né, de trazer essa tecnologia, implementar ela, fazer ela funcionar dentro da empresa, de fato as empresas encontram essa dificuldade, né? E nós, enquanto empresa, costumamos trabalhar com nossos clientes da seguinte forma. A gente chega para o cliente e ele tem vários problemas a serem resolvidos. E tem várias coisas que ele não consegue resolver ainda de forma tradicional. E, ao mesmo tempo, ele precisa trazer os processos que ele já faz de forma tradicional para a tecnologia. Ele precisa trazer aquilo para o digital. O que é que a gente costuma aplicar com nossos clientes? Pega o que você já faz de modo tradicional e coloca isso de modo digital para que venha a ter esses processos facilitados. E aquilo que você ainda não consegue resolver de modo tradicional, a gente traz de modo paralelo, mas sem atrapalhar o que ele já faz de modo tradicional. Porque o que é que acontece? A gente se depara com uma empresa grande, com diversos profissionais que já têm ali a metodologia de trabalhar de modo tradicional. Quando vem a tecnologia, a informatização, o sistema, ele já vai encontrar e superar barreiras ali do próprio metodologia que ele já tem ali, é uma coisa automática praticamente que ele já faz. Então, ele vai ter que reaprender o que ele já faz no digital. E ainda vem aquilo que ele não conseguia fazer no modo tradicional, que a tecnologia vai permitir que ele faça, né, de forma mais ágil. Então, ele se depara com uma coisa gigantesca ali que ele não consegue, não sabe lidar. Então, quando a gente consegue trazer para o cliente, mostrar para ele que o que ele já faz de modo tradicional, aqui com a tecnologia, ele vai ganhar tempo, ele vai fazer de forma mais rápida, isso vai facilitar os processos dele, ele vai conseguir administrar até o tempo e aquilo melhor. Quando a gente mostra que a tecnologia vai facilitar para que ele faça o que ele ainda não faz, o novo, ele consegue ter uma aceitação e uma adaptação melhor. Porque a gente trabalha de passo a passo. Se a gente desenvolve uma coisa grande e leva para o cliente, ele fala, meu Deus, o que é que eu vou fazer aqui? Vou parar a minha empresa toda, é a visão que o Alfredo teve, né? Vou ter que parar uma equipe inteira e a própria equipe entra em pânico. Porque o gestor, ele vai dizer isso, eu quero resultado. A equipe, ela está empenhada em trazer esse resultado, mas é novo para ela também. Então, dá aquele choque de realidade, né? No tocante à questão da necessidade que nós temos, eu acredito que, de fato, é o fortalecimento desse nosso ecossistema, né? A captação de um olhar até de investidores para estar trazendo recursos e o ecossistema conseguir girar isso de forma mais viável. E o que os colegas já falaram da visibilidade mesmo, essa desmistificação de que a startup é algo que vai estar fazendo teste com as empresas, é algo que está fadado a dar erro, a ser um fracasso. Né? Eu acredito que é isso. Olá, Henrique, fala. E aí eu vou... Falando um pouco aí em relação ao Alfredo, né? A gente entra, né, num ponto, porque a gente entra na engenharia, né, diferente de um sistema, né, um software, a gente vem com um hardware, né, em que até, por exemplo, eu me relacionei com outras startups lá no MeetHub, dentro da Cirela, e o próprio Bruno Loreto, que é o cara, vamos dizer, o pai desse ecossistema, disse para mim, olha, engenharia lá é tabu, a gente não entra lá, não entra, simplesmente não entra. Então, isso é o bloco entra. Entra porque aí eu digo assim, é responsabilidade nossa olhar personas, não olhar público-alvo, e personas. Então, o engenheiro é uma persona, para mim, o pedreiro é uma persona, o mestre de obra é uma persona, o utilizador do imóvel é uma persona. Então, assim,
se o pedreiro gosta, ele tem um motivo para gostar. É porque foi mais fácil, né, de executar, ele não pensou que fosse assim. Muitas vezes hoje a gente, assim, vai dar um treinamento para o pessoal que executa, é mais psicológico do que ele está sendo treinado. Porque ali meia hora, uma hora, o cara já está fazendo. Então é mais dar aquele apoio, aquele negócio que o Alfredo falou. A gente tem que pegar o cara pelo braço e fazer. Então a gente tem que ir. Então, às vezes, esse negócio de entrar muito no mundo digital e esquecer o físico não é muito legal. Então, hoje, acho que o ecossistema está amadurecendo e está falando muito. Ou seja, é a questão digital. Então, você tem uma solução digital, né? Ele tem uma situação física que atrapalha, então é sua obrigação resolver, é nossa obrigação resolver o problema do cliente. É para isso que a gente está aqui. Né? Em relação ao Zezinho, eu acho assim, vamos levar em conta que já tem esse polo, né? Eu acho que não é por aí, porque ele já está programado, está atrasado, ou seja, vamos levar em conta que já tenha. Já tendo, é lógico que já é um caminho, como todo mundo falou aqui, só que eu acho que, para conectar, que eu acho que foi mais a sua pergunta, foi, é preciso você me colocar desafios. Quais são os seus desafios e como é que a gente consegue resolver? Aí é que há essa conexão, é desafio, solução, né? Problema, solução. Então, aí, você diz, olha, eu preciso disso, né? Então, quem é que tem isso dentro do ecossistema de Alagoas? E aí faz a conexão corporação e startup, né? É simples, mas aí é preciso também o comprometimento do diretor, CEO da corporação, com o da startup para fazer a coisa acontecer. Legal. Só para ele terminar a sua pergunta, a tua resposta, e aí você faz a tréplica. Falando de maneira rápida, né, até por causa do tempo, a gente também, Alfredo, não é isso? Seu Alfredo, da mesma forma que a gente vende a ideia para o senhor, a gente também tem que vender para os colaboradores. Mostrar para ele o ganho que eles vão ter. Porque aí eu concordo com o senhor que vendeu a ideia para o senhor. E aí chega para as outras pessoas e meio que empurra o negócio. Não pode ser assim. Acho que a ideia tem que ser vendida para todo mundo, mostrando o ganho de produtividade que vai ter. E, assim, não sendo repetitivo, né, a resposta para o Zezinho, é que a gente realmente precisa de espaço. Né? Por exemplo, uma oportunidade como essa para a gente é fantástica. É, né? Uma publicidade, vamos dizer assim, gratuita. Né? Zezinho. Mais velho do que eu, ele me chama de senhor e ele de Zezinho. Sou mais jovem. Tem que se tu ficar mais velho, não vai dar errado. Eu sou mais velho na idade, mas sou mais jovem. Você lembra do vice-presidente José Alencar? Ele, uma vez, numa reunião com o Cid Calista era um tal de companheiro para cá, companheiro para lá, virado para o doutor. Mas peraí, você chama todo mundo aqui de companheiro e a mim chama ele doutor? Pô, eu sou companheiro Zezé. Ele era uma figura. Por favor. Eu fiz essa provocação. Doutor José. Não, doutor não. Eu fiz essa provocação pelo seguinte: nós estamos num momento de discussão a nível nacional e local, exatamente para que a gente dê apoio às startups, criar esse mercado, esse desenvolvimento de startup, porque senão o Brasil não vai a lugar nenhum. Ou desenvolve, não vai a lugar nenhum. A CNI, nós somos no Sousa, você já ouviu falar, nós estamos no Sousa, a CNI fechou um contrato com o Sousa para criar uma metodologia de como desenvolver isso dentro dos SENAIs do Brasil inteiro. Porque você já pega, eles são muito bons nisso, né? Eles fazem exatamente isso que você falou. Ele pega você, vai buscar o mercado, traz, que é o que se faz no Porto Digital também, o que Silvio Meira faz e todo canto. É o que minha empresa faz. Sua empresa faz. Agora, o que é que eu me preocupo por isso, quando foi colocado aqui o centro que está sendo feito em Jaraguá? Eu acompanho esse projeto desde o nascedouro. Está lá o prédio. Mas não é o prédio que vocês precisam. Tá certo? Vocês têm um local, mas precisa ver como vai funcionar aquilo, tá certo? A conexão daquilo ali. Então, isso é que me preocupa. Nós estamos discutindo isso com o atual secretário, que ele é bom, que ele é do ramo, né? E é Rodrigo, né? O nome dele, né? Rodrigo Roster. Rodrigo Roster. Então, a gente tá vendo, discutindo, porque não é só isso, vai ter que criar legislação, vai ter que criar todo um ambiente
como foi feito no Porto Digital. Tem que começar menor, mas tem que criar um ambiente que pode, tem que entrar Estado, município, uma série de coisas, senão não vai a lugar nenhum. Simplesmente o prédio está lá. Ah, vamos ocupar dessa forma, você ocupa ali, você ocupa ali, sim. Você podia estar ocupando em qualquer outro prédio. Então, a minha preocupação, e vocês contam com a gente na federação, se precisarem, para essa discussão. Nós estamos abertos a essa discussão, porque a gente está conversando com eles. Por isso que eu fiz essa pergunta. Eu queria aproveitar, pegar um gancho e responder também essa pergunta, porque ela tem muito a ver com o propósito de vida que eu incuti para mim há um ano e pouco atrás. Quando eu lancei a minha empresa, isso é uma curiosidade, Alfredo, eu lancei aqui. Aqui que eu resolvi oficializar o lançamento da minha empresa no Mites Construction, no ano passado. Eu acho que, eu vou pegar o que o Henrique, o que o Ralf falaram, é como conectar. Mas como conectar precisa, e isso eu tenho visto no ano em que eu estou trabalhando com isso, já se vão lá uns 4 ou 5 projetos, como é que você certifica que você está conectando a startup com aquela empresa que está querendo aquilo? A empresa X precisa da startup A. Como é que você conecta A e não B com a empresa X? Com método. Com todo respeito, e são colegas meus, então não poderia, por questões até de ética, faltar com respeito com eles, e não faria isso pela minha característica, não adianta só botar um portal, não adianta só colocar um prédio, você precisa ter os processos que certifiquem que você está juntando A com X e não B com Y. Então, o que a gente traz aqui é uma metodologia que já foi testada já para 5 projetos diferentes, em indústria 4.0, em agro, em defesa, em vidros e numa outra empresa que, infelizmente, eu não posso citar o nome, numa outra área que eu não posso citar o nome por causa de NDA, que já funcionou, que é você garantir, por meio de inteligência artificial, inteligência humana e um processo já testado, que a startup A é a que vai para a empresa X, e não a B para a empresa Y. No mais, eu queria aproveitar e só agradecer demais a confiança que vocês têm aqui do Sinduscom, em Maceió, em estar me ouvindo. Foi um prazer encerrar o Minds Construction, foi um prazer enorme estar estreando aqui o Construção Competitiva. E no mais, desejar a todos e que os que estão nos assistindo pelo canal do YouTube, um fantástico evento, acredito que ele já nasce com grandes expectativas para os próximos dias. No mais, só agradecer a todos e desejar uma boa noite para todos. Obrigado às startups. Thank you.